Eu sou a Nádia do Kitchen for Dummies e hoje eu vou mostrar pra vocês o panetone de brigadeiro de pistache da Copenhagen. Ele é um panetone com gota de chocolate ao leite e recheio sabor brigadeiro de pistache, coberto com chocolate ao leite e decorado com pistache granulado. Aqui estão os ingredientes e a informação nutricional. E antes de começar esse vídeo, eu quero pedir pra se você gostou, não esqueça de deixar um curtir, porque é muito importante pro canal crescer e eu continuar fazendo vídeos como esse. Se inscreve no canal e segue a gente no Instagram, nós somos mais de 100 mil por lá. O link tá na descrição do vídeo. Abri aqui pra vocês verem, ó. Confesso que eu achei que era mais do que 690 gramas. Pensei que era 1 quilo, né? Porque o precinho tava bem salgadinho. Mas vamos ver. Abri aqui, infelizmente o meu veio amassado. Muita tristeza. Panetone de 150 reais veio assim. E assim, não foi da loja não, gente, ó. Aqui, ó, a caixa como... Ela é bem firme e a caixa tá intacta, né? Então foi bem da fábrica mesmo que veio assim. Cadê o controle de qualidade, hein? Mas enfim, tá com um cheiro gostoso e eu tô animada. Seguinte, notei um negócio aqui. Essa parte de baixo, ó, tá toda de chocolate. Eu não sei se é um defeito, mas se for desse defeito a gente não reclama não. Mas fica aí pra vocês saberem que pode ser que não venha no de vocês assim. Eu não sei se era pra ter vindo mesmo, mas o meu veio. Abri aqui pra vocês verem, ó. A cor não tá radioativa, né? Ela tá bem clarinha. Vou tentar pegar aqui mais dentro pra vocês verem. Não sei se tá reproduzindo muito bem a cor no, aqui na câmera. Ela tá um pouco mais escura do que tá mostrando. Mas, enfim, gente. É bom que não esteja radioativo, só que... Eu não sei se é muito bem brigadeiro, não. A textura não me parece de brigadeiro, ó. Olha só, parece mais de um mousse. Mas enfim, vamos ver. O importante é que esteja bom. Ó, trouxe aqui mais pra luz pra vocês verem melhor. Cortei mais um pedaço aqui. E... quanto ao recheio, gente, realmente tá... Não é brigadeiro isso aqui, gente, mas enfim. Eles poderiam até falar que era de mousse, né? Porque eu acho que ficaria mais legal, assim, porque parece mais. Mas enfim, ó, o panetone, se vocês verem a massa, ela tá meio que amarelada, assim, né? Geralmente quando a massa tá mais amarelada, o panetone tende a ser mais gostoso. E as gotas também, parece ter umas gotas grandinhas, né? E agora quanto a recheio, eu acho que eu só vou conseguir saber mesmo provando, né, pra ver se ele tá escondido, porque olhando assim não parece ter muito, sim, mas é aquela coisa, né, só provando pra saber. Então vamos lá. Ah, aliás, eu esqueci de ver uma coisa crucial, se ele desfia, né, vamos pegar aqui, ó. Opa, aqui já tá meio... Pera aí, vamos pegar de um que não seja solto ainda, que não é marmelada. É, ele não parece desfiar tanto assim. Vamos ver. Bom, então vamos lá experimentar. Eu vou pegar um pedaço com tudo aqui. É, não tá desfiando tanto mesmo, mas vamos lá. A massa tá gostosa. Eu acho que tá gostoso. Mesmo recheio, não sei, gente. Bom, experimentei aqui. Tô até meio triste, porque assim, a massa tá bem gostosa. Apesar dela não tá desfiando tanto, ela tá macia, ela não tá seca. E o chocolate também tá gostoso. Mas assim, o negócio de pistache, chama negócio de pistache mesmo, porque não é brigadeiro, gente. Não é brigadeiro. Parece, tipo, como se fosse um mousse. Só que não tem quase nada de sabor de pistache ali. Então, assim, sujaram de pistache. E... é muito triste. Todo o resto tá muito bom, assim, tá? Ó as gotas de chocolate, gente. Tem gotas de chocolate mesmo, ó. Primeiro chocolate que eu pego que tem gotas de chocolate de verdade em vez de carimba. Ai, que tristeza.
Copenhague, porque você fez isso, meu Deus? Tá tudo pra ser um panetone legal. Até o chocolate aqui eu achei que tava melhor do que o que eu experimentei lá no Língua de Gato Exagero. Mas não rolou, gente. Não... Assim, com esse recheio aqui, deixa eu até cavucar aqui pra ver. Ó, tem até mais recheio aqui, ó, por dentro. Então não faltou tanto recheio assim como parece. Mas o recheio ele tá aqui mais pra molhar o panetone. Mas assim, sabor de pistache, meu Deus, não. Infelizmente, sujaram só um chantilly de pistache. E falaram que era brigadeiro, sei lá por quê. Falaram que era brigadeiro. Eu tô triste. Tinha potencial esse daqui, hein? Mas não deu. E não sei. Eu tô sentindo um negócio. Eu tô sentindo um negócio também que, por favor, quem experimentar me fala. Porque quando eu pego também... Depois de um tempo, eu sinto um fundinho, parece uma pasta de dente, assim. Eu não sei o que aconteceu, mas é um aftertaste, assim, bem lá no fundo. Mas eu senti, eu achei estranho. Não sei também se a cor influenciou, não sei, mas não sei. Mas é isso, gente. A textura, ela não lembra em nada de brigadeiro. O sabor de pistache tá muito fraco, assim, tá bem fraquinho mesmo, é mais um creme com um leve toque de pistache. Quem gosta de pistache vai se decepcionar bastante, eu me decepcionei. O chocolate tá ótimo, tá bem cheio de chocolate, ó, tá bem grossinho o chocolate, isso tá legal. As gotas também estão bem legais, mas não, gente, não dá. Tem 50 anos, só que não dá, não. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Acredito que eu tenha poupado mais uma vez o dinheirinho de vocês. Servimos bem para servir sempre. E é isso. Deixa aí nos comentários qual o próximo que vocês querem que eu experimente. Tchau, tchau!